Não sei, Daniel. Tens a certeza que eles são mesmo bons? É que eu tive de pedir os financiamentos para não estar a desinvestir. E agora se me falam de Espanha, Santos, como está o Esté e tal? Nós outros temos aqui ele Rivaldo ou o irmão Ronaldo. O que é que eu digo? Digo que tenho o dinheiro todo a investir em dois moçambicanos que nunca vi? E quem é que se responsabiliza? Não és tu, pois não? E a minha imagem para o exterior? Pois, é que a brincar, eu tenho centenas de milhares de contos investidos neste negócio. Mas eles só custaram 6 mil. Pois são. Só que... Diga, Susana. Olha que menino. Só este estava a pedir 40 mil contos. Olha, diga-lhe que fui para Itália. Eu disse que o Sr. Santos ainda não tinha chegado de Portugal. E eu disse que passa cá à tarde e que se não tiver o dinheiro, para de gritar e tudo! Susana? Sim? Deixe estar isso, que eu vou ter de sair. Ah! Ligue-me só para o Antunes e peça-lhe para meter o cheque para a semana. Ai, é verdade, ligou o Sr. Antunes a dizer que vem cá esta tarde e que se o Sr. Santos não lhe der dinheiro, ele perde o escritório todo, todo. Pois, isto agora não interessa. Eu disse-lhe para ele relaxar. Ousada, tu já vistes isto? Onde eu estou metido? Santos, não te preocupes com isso. O presidente do Unidos da Matola garantiu-me que com estes dois Portugal vai ver futebol como não vê... Desde o tempo do Eusébio. Tu sabes que quando se fala do Carlos Santos, as pessoas só se lembram do homem que pôs um roleandro numa rentela, que descobriu um tal Alexandre. Mas tu e as pessoas que percebem de futebol sabem perfeitamente que é um movimento no circuito euromundial. Não, tens razão. E não só, mesmo a nível nacional. Se não fosses tu, o tal Alexandre ainda estava no lixo. Sim, mas isso não é por aí. Não é por aí. Onde é que estão as nossas pacaças? Eu sou um Mondego. O Rogério e o Filipe foram buscá-los esta manhã ao aeroporto. Ah, é verdade. O homem da pensão ainda depois quer saber como é que é a nível do pagamento. Ah, mas depois falas com a Susana, que ela trata diretamente com o departamento financeiro. Oh, meu amigo, isso não é comigo, é com o departamento financeiro. Já vem. Oh, Rosada. Até parece que o estou a ver. Liga dos Campeões. Estádio da Luz completamente cheio. 640 mil espectadores. Entra o Barcelona. Oh, Barcelona! Depois o Benfica. João Pinto cumprimenta Figo.
Sem sorrisos, que não há tempo para isso. O árbitro apita para o início do prélio. O árbitro apita. João Pinto recebe a bola. Jogada em profundidade. Olha para o corredor esquerdo. Paradinha no peito, faz o bonito e mete o esférico, hein? Elias Catana. Catana. Este volta para a cabeça de João Pinto. João Pinto procura espaços. Nadava vindo de trás, cheio de magia africana. Surge. Rui Teixeira. Rui Teixeira. Está bem. Corta o pé, bicicleta, chuta com perigo, a bola voa e... Yes! Gol! Oh, tem! O que é que vai ser isto? Foi gol do Benfica? Olá, olá, olá! Não te preocupes, que isto é garantido. Eu me sabia que já ninguém me engana. Que me engana. A gente até já fez a segurança ao presidente dos Unidos da Machamba. Unidos da Matola. Mesma coisa, pá. Já que tens tantos contactos, e és tão importante, vais tu agora negociar aqui o Sammy Davis e o Stevie Wonder. Stevie Wonder? É assim. Olá! A que horas é que nós ficamos de ir amanhã apresentá-los ao Estádio da Luz? Nós? Nós não, vai você. Vai você, que eu não quero prejudicar o meu Benfica. Estes dois não merecem nem estar no banco do Benfica Beco. Amanhã Benfica? Quando é Benfica? Até há uns anos, quem visse o João Pinto também não dava nada por ele. São iguais. O menino Dor e estes dois são iguais. Qualquer dia vais-me dizer que os abraçados da Liamba são iguais ao Boa Vista. Unidos da Matola! É uma coisa, pá. Unidos da Matola. Perto dos 6 mil contos. Esquece os 6 mil contos. Hoje perto dos 6 mil contos, amanhã ganha 50 mil. Eu não vou é prejudicar para o Benfica. Não é que nós ou os vendemos ao Benfica ou eles voltam para Moçambique, não é? E lá se vão os 6 mil. Sou lousada, sabe perfeitamente. Que eu sou uma pessoa incapaz de prejudicar seja quem for. Muito menos o Benfica. Por uma ninharia de 6 mil contos. Passa por cima! Ah, bem, pronto. Agora perdes, não te esqueças. Tchau, Santos. E vocês, já almoçaram? Ainda. Então vamos aí comer uma caracolada. Desadoro esse animal. Então vamos comer um sushi que é para despachar. Passa por cima! Oh, meu amigo, coisas de dinheiro. Não é comigo, é com o departamento financeiro. Mas isto é mesmo assim. Não há dinheiro, leva o fax. Mas deixe-me ao menos desligá-lo. Este já vai comigo para o Porto. E há de dizer a esse vigarista que se não me pagar, eu vou a ele. Só lhe ficam os olhinhos para chorar. Pronto. Ah, mas não se esqueça de o aquecer quando ligar, senão entrava. Susto, eu não o tinha visto aí escondido. Escondido? Em que sentido? Não, é que o senhor Antunes... Não é por aí, minha querida. Não é por aí. Não é por aí, pá. Não é por aí. Temos de repensar a estratégia para colocar os teus jogadores, pá. Olha, hoje mesmo vou ligar para a Itália, para a Inglaterra e para o Brasil. Para o Brasil já não ligo, já é tarde. Mas te garanto que vou ligar para a Itália e para a Inglaterra. Mas tu é que tens esses contactos todos? Sei lá o número de telefone de Berlusconi. Pois, só que não tenho aqui, pá. Tenho um escritório. Então liga aí, a Susana ainda lá está. Olá, as coisas não são assim tão simples. Eu tenho remodelações no escritório. Tive de tirar o fax e o telefone. Estou a informatizar a comunicação, pá. Olha uma coisa que tu devias fazer aqui no teu escritório.
Bom, então aqui também não podemos fazer grande coisa. Espera aí. Só se ligar para o Borges Pinto. Ele tem esses contactos todos. O Borges Pinto? Do Futebol Clube do Porto? Sim, o empresário. Nós é que fazemos a segurança da casa dele no Algarve. Por acaso não sei porque é que nunca lhe falei a ti. Tu é que o conheces bem. Eu? O Borges Pinto? Ah, pois conheço. Então não conheço outra coisa. O Borges Pinto. Bem, nunca tivemos foi um ao pé do outro, mas ainda bem. Se não partilha a Carola, então foi ele que me arruinou a transferência do Jardel para o Benfica. Tu também estiveste nisso. Oh, Tito, pode-se falar à vontade aqui. Então, eu cheguei a estar com o Jardel. E ele sai para ir à casa de banho. Segundo episódio. Mas antes, eu digo-te uma coisa lousada. O Borges Pinto é o maior mafioso do futebol português. Ele e o Maciel Arlindo. Maciel Arlindo. Eu digo-te uma coisa. Eu não sei a quem é que esse senhor fez perder mais dinheiro. Se foi ao Benfica, se foi a mim. Mas há uma coisa nele que me faz uma raiva. No Maciel Arlindo? Não, no Borges Pinto. Isto. O nariz. Não, o faro. O faro que ele tem. Em pegar nos cocós dos jogadores e em transformá-los em grandes vedetas do Futebol Clube do Porto. Principalmente se os cocós forem rejeitados pelo Benfica. E se a gente ligasse ao Borges Pinto e lhe dissesse que o Benfica tinha acabado de desistir da maior dupla de panteras negras multivalentes da época pós-moderna? Borges Pinto! Não está. Ligamos às 6. Está bem. Ligamos às 6. Agora temos de perceber qual a utilidade deste Tupperware em qualquer situação. Numa praia, no campo, numa cozinha pequena ou mesmo numa kitchenette, mas principalmente numa caravana. Estou. Eu que tinha preparado a caldeirada de corvina. Ah! Sim. Tenho de ir à embaixada do Iraque. Até logo. Beijinho. Agora meteu na cabeça que vai abrir um karaoke só para árbitros. Vamos lá. Tudo bom dia. Só um minuto. Então já vieram arranjar o telefone? Puseram também um intercomunicador novo. Ah, e deixaram a fatura. Está em cima da sua secretária. Eu já lhe disse que as faturas são para mandar para o departamento financeiro. Sim. Lousada! Come on! Posso? Sou dona Soraya. Ligar. Então quem é que se pode ligar? Não. Correto. Então, mas isso parece que estamos interessados. Então, mas foi o que tu me disseste para dizer à secretária dele. Lousada, não é por aí, lousada. Agora não é preciso dizer. Tu tens de começar a ver como é que isto funciona, lousada. Dá-me aí o número. Lousada. Susana, liga-me aí para este número. 223-4556, por favor. Hein? Estive em Itália. Pergunta-lhe como é que correu a viagem. Senhor Santos, eu vou pensar. Que raça benfiquista. Borges Pinto, fala Carlos Santos. Como está? Olha, estou aqui com o meu assistente lousada que falou hoje de manhã com a sua secretária. Itália. E...
Como estava lá bela Itália? Milão? Milano. Oh, tenho muitas saudades de Milão. Milão, estudei lá. Muito anos. Olha, surgiu aqui uma situação que pode ser benéfica para ambas as duas partes, que é o seguinte. Eu represento dois futebolistas e pensei que dois atletas tão alto galarido ficariam bem no Futebol Clube do Porto. O que é que lhe parece? Garantias? Olhe, foram recusados pelo Benfica. Onde é que eles são? Na Pensão Mondego. Onde é que é? Em Coimbra. O que é que há em Coimbra? Fado? Pois, então e quando é que a gente se pode encontrar? Este fim de semana. Então, mas isso é ótimo que eu vou no avião da manhã para aí. E assisti ao jogo do Benfica nas Andas. É claro que vamos ganhar, homem. Então não vamos ganhar. Ah, pois não. O nosso Porto. O nosso Porto vai ganhar. Então não vai ganhar. Pois vai. Seis. Seis. Um. E vai ser o Jardel. Diz que é bater em mortos. Sim. Pronto, então e como é que a gente se encontra? Eu posso ir ter o aeroporto, sim, ao meio-dia. Como é que me conhece? Se eu tenho gravatas azuis e brancas. Foram feitas duas a semana passada. Lindíssimas, eu levo uma. Sim. Pronto. Como é que se diz adeus em italiano? Tchau. Juiz, pá. Rivedere-se. Prontos. Moçada, isto é que é negociar, pá. Quando tu um dia souberes fazer isto, até podes ir à África comprar jogadores. Moçada. O que é que quer dizer brazonada? Brazonada vem de braseira. É uma pessoa com os calores. É uma pessoa que pertence a uma família com brasão. Com dinheiro? Normalmente sim. Mas porquê? É que estão aqui a falar da festa de aniversário do metal Irene Bidwell, que foi considerada a mais elegante do ano. Oh Vera, onde é que está aquela terrina azul vista alegre que era da avó? Oh mãe, mas para quê? Fiz o caldo de miscas que teu pai gosta tanto. Ah, muito bem. Está aqui o elegante herdeiro. André Pidwell Borges Pinto. Gosta de futebol, de praia, fotografia. Tem tudo a ver comigo. Mas tu detestas futebol. Só porque és advogada tens a mania que sabes tu, sopinha de massa. Tens razão, Verinha. Vou servir nos pratos de sopa. Chumanino. Gemanino. Está a dar o Jornal da Noite. Já falaram das novas contratações do Porto? Não, pai. Devem estar a guardar segredo. A minha futura gestora. Paizinho. Sempre agarrado aos livros. Rodrigo. Onde é que estão os paizinhos? Estou em Espanha. Vamos abrir mais um desafio. Onde é que está a tua mãe? Está na cozinha. Ótimo. Mas não pode ir. Parece ter uma surpresa qualquer para si. Olha, hoje-se na praia um tal de Antunes a pedir que tu lhe ligasses quando chegasses de Itália ou de Portimão. Tu foste a Portimão? Portimão? Não. Papá, os pais do Rodrigo compraram um barco. Se calhar este fim de semana vamos a Troia. Ah, mas não vou mais longe. Eu só não comprei barco porque a minha Silvia não quis, não foi amor. Eu enjoo muito com os balanços. É. Uma vez íamos os dois no cacilheiro. Sim, senhor Rodrigo. Então como é que vão lá os aviários? Muito lucro, não? Muitíssimo, seu certo. Pois, olha, os computadores é que também está a dar muito dinheiro. Os micropips, os megawatts, o turbodiesel, tudo aquilo. Mas o frango, eu acho que o frango tem muito futuro, sabe? Até estive a ler umas... Eu gostava de falar com os seus paizinhos, tenho uma ideia para um negócio. Um restaurante. Vá, acabou-se a conversa. Só um bocadinho, amor. Comam lá a sopinha, daqui a bocado o arroz do robalo está frio e não tem queda nenhuma. E o Rodriguinho, como é alérgico ao robalo, vai fazer uma omeletezinha de tomate. Ah, muito obrigado, Sra. Cecília. Consigo dar por minha casa. Pai, não, pai, vai comer. Pai, só um bocadinho à beira. Pai, sim. Posso fazer uma pergunta? Não. Então os jogadores não eram para o Benfica? Os jogadores... Quero dizer, eram, mas o que aconteceu foi que o teu paizinho mudou de ideias porque achou que tinham mais perfil para o Porto. Pronto, não é? Então anda a deitar-se com o inimigo. A deitar-me em que sentido, amor?
deitar-me com... Não, então aquilo é uma estratégia, não é? O que é que eu pensei? Os jogadores vão para o Porto, que é para o Porto sentir o mesmo que no Benfica se sente, quando se gasta milhões de contos em coxa. Milhões de contos em sentido. Nesse sentido. Em todos os sentidos, para trás, para a frente. Ah, então o papá está envolvido nisso. O papá está envolvido em todos os grandes negócios do futebol que se fazem em Portugal, amor. O teu paizinho neste momento, o teu paizinho é, olha, é o único mito vivo do desporto português. Esta casa vibra, esta casa respira-se grandiosidade. Oh, Letizia, é bem ou mal passada? Sílvia. Pois, minhas queridas, este que aqui vem ainda vai ganhar muito dinheiro. O pai tem a consciência de que isso é um crime. É, mas é um crime em que sentido? Crime vem no Código Penal, artigo 207. Ou será o 209? Filha, o arroz caiu-me tão mal. Acho que é o 209. Parece mesmo que faço de propósito só para irritar o paizinho. Quanto é que vai ganhar, papá? Olha, amorzinho, o teu pai vai ganhar alguns entre... Quero dizer, bom, ainda não falei com o Borges Pinto, mas... Borges Pinto? O Borges Pinto do Borges Pinto? All right. Ai, o marido herente, ele vem cá, papá. Não, amorzinho, ele não vem cá. Eu é que vou ao Porto. Vamos ao Porto? Nós vamos ao Porto? Amanhã? Há que tempos que eu não vejo a minha querida irmã Arlinda. Ai, podíamos ficar em casa do Borges Pinto, papá. Ah, filha, que disparate, ficamos em casa da Arlinda, não é, Carlos? Não, vocês ficam aqui. Eu é que vou para o Porto. A mim dava-me jeito bem. É que esta semana está a juristar. Não. Há quantos anos é que a gente não vê a Arlinda e os meninos? E o meu cunhado gosta tanto de jogar à sueca contigo. Ah, vá lá, papá. A mim dava-me jeito bem. Bom, está bem, eu vou abrir uma exceção. Mas vão ficar em casa da Arlinda, que eu não vou ter tempo para vos aturar. Trabalho é trabalho e conhaque é... Família. Quero dizer, tenho de estar ao meio-dia no aeroporto de Pedras Rubras. São 8:30. Estamos aqui e ainda tenho de pôr gás óleo. Oh, filho. E a minha menina acordou-me de cedinho para fazer as malinhas. Papazinho sabe que nessas coisas sou muito prática. Eu ontem, quando fiz as tuas malas, devia ter feito logo as minhas. Foi sair ao seu paizinho? Estou pronta, pai. Portanto, está tudo. Vamos embora. A sensação que nos falta qualquer coisa. É tempo, Sílvia. Falta-nos tempo. Carlos. Vocês não podem estar com essas coisas. Então eu depois telefone e vou lá ter a casa da Arlinda. Oh, a gravata! Olha, vê lá se te agasalhas lá no jogo, Santos, e não te ponhas a comer porcarias. Em termos de dias já são 11:30. Sou Carlos Santos. Quem? Sou Carlos Santos. Ah, sim? Borges Pinto, muito gosto. Como está? Bem, está um friozinho aqui no Porto. É verdade. E depois, como eu vim de avião, era um jumbo. Bem, aquilo faz uma corrente de ar. Dá-me licença que eu dê aqui uma indicação a estes turistas. Faça favor, à sua vontade. Você vai sempre em frente, até à circunvalação, e depois... Cristina Santos, muito prazer. Borges Pinto, muito gosto. Oh, Santos, então quer dizer, você trouxe a família? Eu não. Não, eu vim sozinho. A família veio porque lhe apeteceu. Ai, é que se põe na hora. Fizeram muito bem. Então esta senhora... É a minha esposa, Sílvia Santos. Dona Sílvia, como está a vossa linha? Oh, Dona Sílvia, tenha calma. Muito gosto.
Então, e onde é que vão ficar instalados? Digamos? Na Arlinda. Na Arlinda? Sim, na Arlinda, no Hotel Arlinda Palace. Não conheço. É natural, abriu há um pouco tempo, 10, 15 minutos, mas... Não, senhora. Não, senhora, vocês vão ficar instalados na minha casa. Obrigadíssima, nem sabe. Ando tão farta de hotéis. Sim. Se calhar vamos dar muito trabalho, senhora. Por amor. Oh, mãe. Então, se o Sr. Borges Pinto está a convidar, não é? Com certeza, é um prazer. Que é isso? Claro. Oh, Santos, então e este carro? Olá. Vera Santos, me prazer. Este carro é alugado. Então, e você anda com um carro com um galhardete bem chique? Quer dizer, eu tentei alugar um com o galhardete do Porto, só que estava esgotado. Tem saído muito bem, não é? Está ali a sua fotografia. Aonde? Ali, então você não vê, é dentro da... Ah, é um velho hábito de família. A gente sempre que aluga um carro, pumba, leva logo fotografia. Vamos fazer assim. Vamos deixar isto aqui e vamos no meu. Vamos. Aníbal? Sim? As malas dos senhores. Olá, querida. Amor. Irene? Apresento-te aqui o seu Carlos Santos, o maior portista da Lei Mundial. Também não exageremos. Minha senhora, muita honra. Muito gosto. Que rica casinha, hein? Olha, sinta-se como se estivesse a sua casa. Como se... Olha, apresento-te a minha esposa, a Sílvia. Muito gosto. E mais velha, a Cristina. Linda, linda. A Vera. Linda, linda. Ó, Irene. Sim. Tu sabes que aqui a Cristininha tem o mesmo hobby que o nosso André. Ah, sim. É verdade. Também gosta de cavalos, é? Ah, é a família toda. Bem, o que a gente adora cavalos. Todos os fins de semana. Liga ao meu chofer e lá vamos nós para Nazaré. Nazaré. Nazaré? Eu estava a falar de kartes. Também eu? Vai Nazaré? Isto não é uma casa, isto é um chalé, minha senhora. Olha para isto. Isto é estrangeiro, não? É de inspiração cotileiro, é? Pois, não faz mal, conta é que fica bem, não é? Ó, Irene, se a gente fosse pegar qualquer coisa, querida, anda lá, ora vamos, ora vamos. Ah, foi dado dizer onde é que fiz essa permanente. Vamos mais à altura. Faz favor. Mouros. Ô, amigo Santos, diga-me lá com franqueza. O que é que acha? Este Pidwell Vintage, totalmente produzido nas cabos da nossa família, não é uma maravilha? É bom. É docinho, não é? Repanha o paládio. Faz lembrar aquele licor chanata que eu comprei no Natal das Cabos Marvila. Ó, Cristina. E tu, por acaso, já reparaste na gracinha destes copinhos? É um vinho muito quente e redondo, não é, papá? Ah, é? É. Pois é, olha, é muito quente e redondo. Por acaso, é pena. É o problema de todos os vinhos do Porto, quando não são feitos onde deviam ser, em Setúbal, como um Moscatel. Eu não sei qual é a tua relação com este senhor, mas... Irene, só sabes, estava apenas a ser espirituoso, entendes? É o humor de Lisboa. Eu mal conheço o universo árabe, eu conheço, prefiro Marrakech a Lisboa. Eu não posso admitir, que alguém na minha própria casa desrespeite um produto que faz parte do património secular da minha própria família. My family de Pidwell. E da cidade do Porto. Mas eu peço desculpa, eu nem tinha percebido que tinha que... Eu próprio sou praticamente inglês. Sou primo de uma senhora que trabalhou há dias para a Rainha Vitória. Explica-lhe. Oh, sou Dona Irene. É verdade, é. Então até temos uma fotografia lá em casa que o pode comprovar. A cores? Ora bem, já que estamos todos de pé, vamos aproveitar e vamos ali para a sala de jantar, não é? É que eu e o Sr. Santos temos que nos despachar, não é verdade? É. Então, amigo Santos, logo vamos dar quantos? Bom, eu já ficava contente com dois do João Pinto. O quê? E quatro do Jardel. Ah, bem, está bem. Ok.
Sim, André. Hã? Aníbal, hã? Meu rico menino. Problema, está ali, está no meio campo. Não, é uma pergunta. Pergunta que ele jogava ali com o Carlos Manuel, não está? Não, mas olha, ali. O que é isso, Michael? O Gisente. Isso é um excelente guarda. Isso é sobre. Da cor. Good afternoon. Desculpa o atraso. Até que enfim, meu filho. Este é o meu filho André. Ah, sim. Acabou de chegar de Oxford. Oxford, yeah. Oxford. Esteve a fazer um curso de pós-graduação. Faz muito bem, a ginástica é essencial a um homem. Eu vou muito ao Oxford. Sempre que passo pela América, vou lá com É o seu Carlos Santos, é um dragão de Lisboa. Vem aqui para nos apresentar dois possíveis reforços do Futebol Clube do Porto. Dragão dos quatro custódios. Sou sócio desde a primeira hora do glorioso Sport Lisboa e Porto. Sporting Clube. Porto, do nosso Porto. Nosso não. Eu sou benfiquista. É. Eu também. Cristina Santos, muito prazer. Olá. Vera Santos. Vera. Porto Pidwell. Um aroma e um sabor inconfundível em qualquer parte do mundo. Exportamos para a Alemanha, Inglaterra, Holanda, enfim. E ali é a vinha. Cerca de 1250 hectares. Eu prefiro muito mais a praia. Eu por acaso não. Sempre posso, pego nas cordas e vou fazer rapel. Ah, é como eu. Tens tempo para isso? Por enquanto. Quando acabar o curso, duvido muito. Meu pai já me arranjou para uns 150 estágios. E que curso é que estás a tirar? Arquitetura. Oh, André, eu adoraria ir para esse curso. Mas sabes, tive que seguir gestão. É. Alguém tinha que ficar a tomar conta dos negócios da família, não é? Interesting. E tu, Vera? Porquê é que foste para Direito? Eu sou uma inconsciente. Arrisquei ir para o curso que gostava. Eu também. Se calhar é por isso que anda a adiar o fim do curso. Eu sei perfeitamente porque é que andas distraído, André. A fotografia. Qual fotografia? Qual fotografia? A fotografia. As máquinas, as objetivas, a arte de captar o efêmero, as longas horas de espera para se conseguir a exata refração da luz na lente. Eu disse que percebo muito pouco. Como eu. Oh, Santos, eu vou dizer com franqueza. Aquilo parece-me o Titanic a afundar, caralho. Eu, treinador, à proa, de braços abertos. E o João Pinto ao lado, a abraçá-lo. Com os cavalinhos ao vento. Ele pode ter cavalinhos ao vento, Borges Pinto, mas é um jogador perigoso. Há porque eles agora andam a fazer uns bons negócios, mas é com os terrenos. Eu, por este andar, ainda vou ver o Benfica a treinar dentro da bomba de gasolina. É da maneira que os jogadores, em vez de andarem a encher chorizos, começam a encher depósitos. Isso! E também, olha, é da maneira que o João Pinto, em vez de se andar a fazer aos penaltis, começa a fazer-se às gojetas. Pronto, mas também não é preciso ficares assim, Carlos. Mas como é que eu posso ter dito aquilo? O João Pinto a pedir gorjetas. Olha, tu não queres mudar de roupa antes de ir ao jogo? Como é que eu posso ter dito tão mal do Benfica? Porquê é que tu não disseste que eras do Benfica? Então não podiam ser amigos à mesma? Sinto-me um rato de cano. Viscoso e gordo, traidor e estúpido. Quem faz a cama ao lobo é porque com ele com certeza se quer deitar. Silvia.
Hoje eu perfumei. Que nem todos os homens caem aos pés. És capaz de ter razão. Mas sabes, Vera, o André não faz parte desses 2%. Mas tu já alguma vez gostaste desinteressadamente de alguém? Não. Come in. Come in. Entre. Olha, que estes, mesmo assim, para lisboetas, não são muito maus. Oh. Eu até simpatizo com eles, sabes? Oh. Catrengos. E as histórias? Negócios imobiliários no Iraque? Ai, meu Deus. Como é que alguém consegue mentir com tanto descaramento? É um bocadinho exagerado, lá é isso. Mas é divertido. Conselheiro adjunto do Comitê Olímpico de Futebol de Salão. É boa, olha que essa é boa. Oh, João, então não é que ela me pediu para lhe ensinar a plantar endívias em basinhas? Tu não me digas. Endívias em basinhas. Oh, diabo, tenho que ir andando. Tenho que ir para o jogo. Bala, fica bem, minha querida. Que ganhe o nosso Porto. Que Deus te ouça, que Deus te ouça. Bem, estamos a cerca de 45 minutos do início do jogo. Do início do jogo aqui no Estádio das Antas, que vai pôr frente a frente Benfica e Porto, de um lado Benfica, do outro lado Porto. Mas foi o Santos que os arranjou? Não, eu é que os descobri em Moçambique. O Santos agora é que está a tratar de tudo. Que eu me lembre, não há em Portugal, nem nunca houve jogadores como o Elias Catani ou o Rui Teixeira. E por isso, tendo-lhe conto, os Borges Pinto, não é ouro sobre azul, é ouro sobre azul e branco. Ah, Santos, eu cá não discuto valores. Parece-me até que os valores são bem aceitáveis. Aceitáveis? Eu fiz esse preço por ser para o Porto, porque se fosse para outro clube, meu menino, já não estávamos a falar de milhares. Estávamos a falar de centenas. Aqui entre portistas, eu acho que nós estávamos a precisar. O Benfica também joga. Isto deviam ser para aí, mas um senhor as mãe, minha... vou procurar a questão. Vai, filha, senhora Piverte. Que a minha velhinha até me disse. Oh, mãe, já são 11 horas. Pois. E eu chegar à moto do meu cunhado. E então o que era? Era o seu cunhado. Isso jogava eu. Não, era o maluco do meu irmão que andava a passear a moto do meu cunhado. Olha, toda eu tremia. Eu para o meu irmão. Oh, Leandro, tu não podes fazer uma coisa dessas, filho. Isto é uma grande falta de respeito. Com o Zé Luís. Olha, era meio quando eu convenci que trianga, meu Deus. Do meu cunhado, do Zé Luís. Sou eu e os meus amigos da Faculdade de Arquitetura de Lisboa. Foi tirado o ano passado no cartódromo de Évora. It's me. André, desculpa eu estar a ser chata, mas... Não, estás à vontade. Sabes, é que a minha irmã esteve ao telefone com o namorado e... A Vera namora? É doentio. Não podem estar um minuto sem falar um com o outro. Desculpa. Sim? Rodrigo? Estás a ver o namorado dela? Sim. Ah, estás cheia de saudades tuas. Sim. São Valentim no casamento.
Sim, no casamento. Não fala de outra coisa? É. Ah, olha, Rodrigo, mas eu agora não posso falar. Está? Até logo. Estes dois. Só eu é que não tenho a mesma sorte. Você tem alguém no Porto que drible como um Elias Catana? Você já viu o drible daquele homem? Ele é um dragão das selvas, ele parece uma enguia. O drible é uma coisa que nele se arrasta, se saboreia, se sente, se... O meio-campo. Quem é que você tem para segurar o meio-campo? Não tem ninguém. Você tem alguém no Porto com a visão de um Rui Teixeira? Não tem, meu respeito, não tem. Eu costumo, como portista, costumo dizer isto, mas aquilo é uma cambada de coxo. Muito boa tarde para você, que é amigo da SIC, acho todos... Olha, está ali o nosso Santos, no meio das tripeiras, a apoiar o nosso Benfica. Falar em Moçambique, chefe. Quando é que o chefe vai arrancar? Vai arrancar para baixo. Tem que arrancar para o mês que vem. Veja lá, chefe, eu preciso saber quando é que o chefe vai arrancar, que é para me arranjar o material, chefe. O material ainda não arrancou para cima. Então, mas o homem ainda não arrancou para baixo. Que vai ser apitado por Jorge Coroado. Temperatura às... Saiu da marinha para isso. É o Porto que fica a decisão do campeonato português. Eu digo-lhe uma coisa. Neste momento, o Benfica tem o melhor plantel. Ó Santos, você desculpe, mas eu tenho que lhe dizer isto. Que rei deportista é você? Parece o Jornal Oficial do Benfica, cara. Pinto, não há aqui ninguém mais portista do que eu. Viva o Porto! E isto o que é? Vê lá se adivinhas. É o projeto para o metro do Porto? Não. É o projeto da minha futura casa. Ah. Mas não parece muito grande. Se eu te fizer uma visita a lugar para mim? Of course. Assim que estiver acabada, estás convidada. Olha que eu não me esqueço. Eu nem sei se devo beber isto, sabe? Eu, se for de Laranjeira ou André Príncipe, tudo bem. Faz-me até funcionar os rins. Mas agora, por exemplo, até lhe quero dizer uma coisa, se a senhora pode saber. Às vezes põem-se-me aqui umas dores nestas cruzes. Ora, com licença. Aqui. Mas, por exemplo, retomando a conversa, se for cidreira, faz-me cá uns casos. Forçados, tanto por parte do Estado do Porto, como por parte da equipe do Benfica. E que vença o melhor. 2 pontos a separarem o Porto do Benfica. O Benfica não pode perder esta tarde aqui no Estádio das Antas. Num grande derby entre o Norte e o Sul. Entre o Futebol Clube do Porto. Se visse aqueles dois na seleção, é de vir as lágrimas aos olhos. O quê? Mas eles já foram à seleção. Então como é que eu nunca ouvi falar dele? Então eu e o Chissano ser padrinho da minha Vera, já ouviu falar, não ouviu? Ah, é? Padrinho? Ah, eu e o Chissano. Olha que menino, os espanhóis e os italianos tentaram ir lá buscar os jogadores. Conseguiste tu? Assim conseguiram eles. Quem é que conseguiu? Mamene. Hoje em dia só entra em Moçambique quem o autorizar. Vai começar. Vamos lá ganhar isto. Come in. Ah, estão aqui. Procurei-vos por todo o lado. É? E não nos viste na cozinha? Não. E não queres lá ir ver outra vez? A Cristina estava-me a falar das vossas viagens de família. É pena que tu, por causa da asma, não os possas acompanhar mais vezes. Isto é o projeto da tua nova casa, não é? É. Como é que adivinhaste? Primeiro porque já me tinhas dito. E depois porque se nota algo de muito pessoal nisto. A sério? Ai, eu tive uma ideia. E agrada-te? Uhum. Eu tive uma ideia. Hã? Sim. Vamos lá abaixo ver o jogo. Qual jogo? Se quiserem. É um cheirete. Não sei porque é que eles agora fazem aquilo. Eu não sou muito simpatizante. Jardel vai fazer... Ah, não, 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 não.
então gostava a dizer. Entretanto, mas... Claro que vou, outro dia de ir. Depois disto há um jantar na Casa dos Dragões para comemorar a vitória. Ainda é um bocadinho cedo para comemorar a vitória. Às vezes o Benfica dá a volta ao resultado. Atenção. A volta! Vê-se logo, você não está habituado a viver o Porto aqui ao Estádio das Antas, que era a volta. Da maneira que eles estão hoje também a recuperar, não recuperam. Quanto muito ressuscitam. Quanto muito ressuscitam, caralho. Vocês não viram o presidente do Benfica ali no meio da Claque dos Muros? O que é que ele estava ali a fazer, caralho? Eu acho que é porque daqui insultar jogadores do Benfica até parecia mal. Daqui parecia mal, caralho. Para isso vamos cá nós. Catarro. Cagarro. Escafando. Olha! O João Pinto estava cá com uma cara. Que eu deve estar o Santos. Estava tão contente quando arrancou para cima. Onde é que ele arrancou? Arrancou de manhã. Oh, chefe, mas ele arrancou com a malta ou arrancou sozinho? Vocês não conhecem o Santos. O Santos é uma águia solitária. O Santos é o último dos cruzados benfiquistas. O Santos é vermelho por dentro e vermelho por fora. É um benfiquista à Benfica. O Santos é um verdadeiro campeão. Você tem. Tenha calma. Está a ganho. Já está com medo do Benfica. Está com o portista. O Iser não lhe chega. Espera aí. Nós temos de usar um prédio meu em Portimão. Portimão, não. Nunca tive em Portimão. Nunca tive no Algarve. Eu, Coimbra para baixo, já começo a sentir náuseas. Não sou eu. Não. É você que eu estou a conhecê-lo. Aluguei-lhe lá um T1. Você não tem até duas filhas? Não. Eu acho-me com cara de quem tem duas filhas. A Vera e a Cristina. Não. Você não tem filhas? Tenho. Não. Tenho, não posso ter assim. Porque esta gente que se chega a batista começa-me a rondar a casa. Parecem-me perdigueiros. Estádio das Antas, estamos quase no finalzinho. O Futebol Clube do Porto vai tentar agora o gol da vitória. Aí está Rafa Queca, dobrou na direita para receber o esférico. Está Jorge Costa. Agora, se me perguntar se a Vera é caseira, é caseira toda a mãe. A Maria Cristina já é meia rapaz. Sai ao pai. O André é todo iré, não é? Ei, não é? Quer-se dizer, eu ali a segurar os tipos para ver se você saía dali vivo e você continuar a mandar moedas. Que vergonha! Vergonha este plantel, Borges Pinto. Se a gente tivesse um Catano ou um Teixeira, vez a gente tinha empatado com o Benfica. Não tinha. Festejei o gol do Benfica. Pois festejei, mas é para ver se eles acordam. Para ver se eles acordam. Nós somos pentacampeões. Nós vamos à frente do campeonato, senhor. Olha para ver se eles acordam, pelo amor de Deus. Grande coisa, pentacampeões. Isso é areia que se atira aos olhos da massa associativa, Borges Pinto. Onde é que estava o fio de jogo? Onde é que estava o poder de concretização no último terço do campo? Não estava. Está nas suas mãos injetar uma mais-valia neste plantel, Borges Pinto. Diga-lhe uma coisa. Você é que devia ter festejado o gol do Benfica. E eu? Sim. Olha, francamente. Francamente, não. Borges Pinto, empresário, portista, este empate. Não faço comentários. Bem, temos talvez... Derby Porto-Benfica, reações? Sim, reações, pois que foi um bom derby. Foi um derby que teve duas partes. Teve uma primeira, teve uma segunda. Houve futebol. O meu nome é Carlos Santos, sou empresário. Há muitos anos já. Deixem-me ouvir! É o Santos! A todos os telespectadores. Olha para aquela porcaria.
Este homem é que devia ser presidente do Benfica. Um gol na primeira parte, outro gol na segunda parte. Justiça aqui no resultado. Justiça, justiça aqui. Um gol na primeira parte, um gol na segunda parte. Se bem que estou muito triste como portista, sinto-me, enfim... Sinto-me com a voz embargada pela dor, apesar de ter uma notícia para vos dar em primeira mão, aqui em direto. Este grande homem que está aqui, que é meu colega empresário, Borges Pinto, tem uma surpresa para os portistas. Ele vai integrar no plantel dos grandes jogadores de Moçambique, dessa ilha. Está tão longe, não tanto tão perto. Dois jogadores vão fazer com que o Porto ganhe o campeonato este ano. Por isso eu lhe quero dar os parabéns, prestar as minhas homenagens a si e ao nosso presidente, a este homem formidável, de quem nós carinhosamente chamamos de Borges simplesmente. Viva o Porto! Viva o Porto! Este homem merecia uma estátua ao lado do Eusébio. Olha, olha! À vontade. Mas sentes-te insegura? Não. Quer dizer, sim. Não sei. Mal entro no tribunal, parece que me transformo. Grito com as testemunhas, invento decretos, atiro coisas aos juízes. Se calhar é nervos. Se calhar. Mas ao mesmo tempo pareces tão confiante, tão madura. Então... Pois, mas é só em tribunal. Porque mal entro no Palácio de Justiça, parece que me entra uma bola de pelos pela garganta, sabes? Será bem difícil. E depois parece-se cada vez pior. Mal falo em direito, pronto. Esqueço-me de tudo. É leis, decretos, dá-me vontade de rir. E se falássemos de outras coisas? Humilde, mas agora como é que eu faço? Faz-te quando agarra o foguetão. Humilde, pega no supositório e diz: ó, avó, onde é que eu ponho o foguetão? Meto na cratera ou dou a comer ao peru? Você é um homem formidável, mano. É formidável. Eu não estou a dizer isto por ser diretor desportivo do Porto. Graças a si, vamos ganhar o campeonato. Agora só temos que nos preocupar é que não nos venham ganhar mais jogadores. Obrigado, Susana. É formidável, você. Bem, eu de qualquer forma tenho que ir a... Ah, não me diga. Eu tenho que sentir os treinos a rapatear. Pena, Dom Grande. Sempre. É, este nosso diretor desportivo é uma joia, não é? É uma barradora. Este é o outro que se anda a encher. Este menino, ele é capaz de vender a mãe e oferecer à avó como brinde. É do piorio. Por causa dele, se calhar, vamos perder o campeonato. Porque o nosso plantel precisa de mais dois jogadores. Dois valentes, tipo, olha, de Moçambique, por exemplo. Vou à casa de banho, já venho. Vou à casa de banho, já venho. É só um bocadinho. Oh, amigo, sim. Vê por aí. É lá ao fundo. A casa de banho? Pois é, a casa de banho é lá ao fundo. Agora vamos lá, se quiser a ver, né? Como está? Que menino! E para ele, vira-se para mim. Oh, Antunes! Fala lá ao presidente da Câmara e diz-lhe que quando ganharmos o campeonato, quem faz o fogo artifício sou eu. Não pode, cara. Que trata disso ao município? Não pode o quê? É que nada mais. É o presidente da Câmara ou o presidente do PC? Até já bem na Constituição. Se não vier, vamos a Lisboa, obrigamos-los a meter, cara. Não me fale em Lisboa. Ando há dois meses atrás de um desgraçado no Mouro. Adiantei-lhe uns dinheiros por via de uns negócios imobiliários no Iraque e ele não me paga. Mouro. Tu não sabe. Estou na ópera. Sim, eu depois telefono-te. Na ópera. Estão a ver como é que se faz um plano? Ele agora, por exemplo, está na ópera. Não é? Dá um outro jeito, mas às vezes se complicam, não é mesmo? Você pode pôr. Se o Porto tivesse ganho... Não me lembro, cara. Não me lembro. Thank you.
passados. Saiu na fava. Mas eu não venho preparado. Quer dizer, também aviso já que não pago despesas abaixo dos 100 contos. Não é isso, homem. Calhou-lhe assim fazer o discurso. Discurso? Já estávamos todos à sua espera, não é verdade? É verdade. Discurso em que sentido? Chegou o momento do discurso. Convosco, Carlos Santos. Meus amigos, companheiros, portistas em geral e gente do futebol em particular. É verdade, sim, tenho estado ausente desta maravilhosa Casa dos Dragões, ausente fisicamente, presente no pensar. É emocionante para mim verem nomes do mais alto galerito da massa associativa, como por exemplo Mumir Lima, o Antunes, Francisco, Xavier, o Júlio, o Matos, Santa Maria, o Miguel, o Bombarda. Homens, com o seu olhar desprotegido, me perguntam, mas afinal onde é que tu estiveste? O que é que tu estiveste a fazer, por exemplo, no Iraque? O que é que eu estive a fazer no Iraque, meus amigos? Nada. E porquê que nada? Pois com certeza, porque a verdadeira missão de um portista é não sair do Porto e lutar no Porto pelo seu clube. Está ali, Borges Pinto, homem sensível por fora, mas grande por dentro, homem cujo sangue flói azul, provido do seu espírito monárquico, mas também provido do seu portismo. Borges Pinto dizia-me há bocado: Carlos, o Porto precisa de dois jogadores, nós não podemos continuar assim. E digo eu: ai não, diz ele: não, pá, precisamos de dois jogadores, Moçambique, um maiorzinho e um mais pequenino. E digo eu: ah, sim, sim. E amanhã cá estão eles, às 6 da manhã, os novos jogadores lá estão no Estádio das Antas. Borges Pinto é um homem abnegado. Porquê que ele é abnegado? Porquê que Borges Pinto tem dado mais este clube que todos os outros juntos? Porque Borges Pinto nasceu no Porto. Borges Pinto trabalha no Porto, meus amigos. Borges Pinto vive para o Porto. Meus meninos, Borges Pinto tem feito mais pelo Porto do que todos nós juntos! Borges! Com um artista como você, nem há mais conversa. 80 mil contos e na segunda-feira os jogadores estão nas Antas. Negócio fechado. Dona Silvia. Então está combinado. Quando for o jogo para a taça, lá estarei. Eu espero não vir a causar um grande transtorno. Mas quem? Então? Lá nos veremos daqui a 2 semanas. Sim, é. Arrevederse. Anda, filho. Olha lá. Olha lá. Não. Tu vais ver, não és, vai ser um negócio da vergalhona. Tu vais ver, depois isto funciona. Eles ficam no nosso quarto. Nós ficamos no quarto das miúdas. As miúdas ficam na sala. O pior é o Andrezinho. Vou falar com a Adília a ver se o rapaz lá pode ficar. Se calhar era melhor pôr a Irene Pideu na casa da Adília. Com vontade com que ela fique quando nos voltar a ver. Ah. Mãe, por amor de Deus. Era o que nos faltava. Instalar a família Borges Pinto no segundo andar da Estrela. Onde é que já se viu, mãe? Não, filha. Thank you.
santo! Pode-se entrar, hein? Claro! Grande Santos! Parabéns, missão cumprida. Mas tinhas alguma dúvida? Quando tu me contaste ontem, eu nem sequer consegui dormir. Estava agora a ler na bola. Na bola? Saiu na bola? Ah! Ouve-me só. Mais uma vez, e depois do sucesso da contratação de Jardel, Borges Pinto adianta-se ao Benfica e assegura o concurso de dois reforços para o clube da Santa. E... fala em mim. Isso é o melhor, Santo. Depois das negociações guradas com o Benfica, Borges Pinto assegurou durante o fim de semana o ingresso de Elias Catana e Rui Teixeira pela mão do empresário César Santos. César Santos? Isso de utilizares outro nome foi muito bem pensado, Santos. Pois foi. Bom, eu não vou ficar por aqui. Sabes que eu tenho negócios em vista com o Borges Pinto. Ele vem daqui a duas semanas. O Borges Pinto vem cá. Então vem o Borges Pinto, vem a família, a mulher. Ficou a adorar-nos. Sabes que isto, quando se começa a fazer negócios e tal, cria-se uma certa intimidade. E onde é que eles vão ficar? Ficam no... Vais ter que arranjar uma casa. Pois não digo melhor, mas maior. Quanto tempo é que eles cá estão? Um fim de semana. Santos, eu não quero estar-me a meter nisto, mas se tu quiseres eu posso ver se arranjamos uma casa vaga para essa altura. Mas nada. É por aí, meu querido. É por aí. Tratas tudo isso. Tiras-me um peso de cima. E depois sempre é uma maneira, enfim, de justificar dos teus 10%, não é? Não é só ir a Moçambique buscar jogadores e depois eu que trato tudo. Claro, Santos, claro. Prontos. Olha, vou andando, tenho mais que fazer. Tenho cuidado com o dinheiro, hein? Não gastes tudo em bugigangas e amendoins. Até logo. Santos! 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 Já arrancou. E tu, porquê é que ainda estás aqui? Eu vou já arrancar para baixo. Vais para baixo? Até eu vou arrancar para cima sozinho? Não, arrancava para cima contigo e depois o material ficava à chuva cá em baixo. É? Tu não arranco. Não arrancas tu, não arranco eu. Eu arranco-vos já a cabeça aos dois se vocês não arrancam imediatamente. E saiu da marinha para isto, pá. Atenção, Sr. Santos, atenção. São 19 horas e 12 minutos e encontra-se no átrio da empresa o Sr. Lousada. Over. Aqui, Charlie Sierra. Diga ele para entrar. Escutou? O Sr. Lousada está a entrar e são neste momento 19 horas e 13 minutos. Over. Ok, Charlie Sierra. Pode ir para casa. Pode ir para casa. Lousada, até que enfim. Olha, seda italiana. Italian slick. Então? Já está tudo tratado. Sempre é aquela casa de Cascais, a dos Soares Coutinho. Eles saem amanhã às 3, portanto nós temos 2 horas antes de eles chegarem. E empregados? Pois, esse é que é o problema. Provavelmente vou ter que pôr 2 tipos da segurila. Eles sabem servir à mesa? Afirmativo. De qualquer maneira, eu faço um briefing antes da operação. Pois, eu posso ajudar, eu também sei cozinhar. Ah, algum de vocês tem noções de táticas de guerrilha urbana? Urbana em que sentido? Deixem estar, eu trato tudo. Sabes quanto é que custou este menino? $2,000. Mas, franguinha, até já convidei os meus avós do Canadá. Mas quem é que te meteu na cabeça que eu queria casar contigo? Mas tu é que disseste... Oh, Rodrigo, por amor de Deus. Olha, eu tenho que estudar. Então, desmarca a despedida de solteiro? Não, pode ser que conheças alguém, portanto. E logo à noite? Não posso. Tenho que descolorar o buço. Adeus. Eu depois telefono. Quem era? O rei dos frangos. Tenho tido uma dificuldade enorme em aceitar a minha relação com o André. Mas qual relação? Qual relação? Como é que tu consegues ser tão fria? Pensas que aquilo que existe entre mim e o André é só físico?
Não, o que aconteceu entre vocês foi muito mais que físico, foi metafísico. Tu estás a querer insinuar que eu namoro com o André só porque o pai é dono de um complexo industrial químico de Santa Maria do Zezre e que faturou o ano passado 4,32 milhões de contos, é? Cristina, tu não namoras com o André. Ele bem que me avisou que tu irias tentar destruir a nossa relação. Tu não te preocupas nada com a nossa felicidade, só pensas em ti. Não sejas ridícula, ainda ontem falei com o André e não pareceu nada infeliz. Falaste com o André? Falei, nós temos... E ele falou sobre mim? Não, nós só tivemos... Então de quem falou? Cristina, porquê é que não admites que isto para ti é uma brincadeira e para mim pode ser uma coisa muito séria? Porque eu também tenho sentimentos. Não, espera, eu tenho uma coisa para te dizer. O André? É estéril. Oh, Cristina, francamente! Não, a sério, eu vi os testes. Não! Os Soares Coutinho, donos dos hipermercados Coutinho. Assim que eles saírem, vamos para lá nós. Isso, em direito penal, tem um nome. Vês? Cá está, violação ao domicílio. De domicílio. A pena de prisão variável que vai desde 1 ano a 3 meses. Prisão? Não é só isso, Vera. Prisão? Vamos que os donos sabem. Mas qual prisão? Mas o que é que vocês estão a falar? Não. Vê lá em perguntas. Trata-se de uma pergunta. Nós vamos para a casa deles. E quando eles um dia, coitados, precisarem, vêm para a nossa casa. Ah, então e tu agora deste em convidar toda a gente cá para casa? Oh, querida, não sejas mais... Não me estejas a complicar a vida. Isto, sei eu que tenho muitos negócios com o Borges Pinto. Trata-se de uma relação empresarial. Passa-me aí o dossiê. Amor, vê lá se tens aqui alguma coisa em táticas de guerrilha urbana. Táticas de guerrilha urbana? Táticas de guerrilha urbana. Táticas de guerrilha urbana. Isso dá dinheiro. Isto é um disparate. Invadimos uma casa para o pai poder brincar aos empresários. Já não te chega, andas a tentar roubar o meu namorado e ainda queres prejudicar o pai, não é? Cristina, não vais começar outra vez. Eu só te quero ajudar. Tu não percebes que o André te está a usar só para me fazer ciúmes? Cristina, eu sei que é difícil perceber porque estás habituada ao príncipe do churrasco. Mas o André não quer saber de ti para nada, percebes? Ai, ai. E eu que sou tão estúpida que ainda queria que tu fosses a nossa madrinha de casamento. Rodrigo, é 30h. E último aviso, se alguma coisa correr mal, a Operação Segurila, na moradia, nunca existiu. Mas nunca existiu em que sentido? Oh, Lousada, eu tenho um fato que não é bem esse tom. É mais caça. Sílvia. Operação Pitão, ação! Anda lá, mulher, despacha-te com isso. Ó, Sr. Clara. Hã? Borges Pinto, o Sr. Santos espera por mim. Ah, só pode entrar à uma. O quê? Lamento, mas são as ordens que eu tenho. O que eu posso fazer é um de vocês deixar aqui a identificação e arranca para baixo a botes. Oh, André, vai lá tu tratar disto. Sr. Santos, já chegamos. Ah, sim. Então e agora? Pois agora? Então agora onde é que estão os paizinhos? Estão ali no portão. O segurança não nos deixa entrar, ele diz que não nos conhece e que... Oh, diabo. Bom, sendo assim, vamos tratar do assunto, não é? Borges Pinto! Come on! Eu sabe. All right! Ora vamos. Não tenhas medo que só lá não morde. Cuidado com o portão, não é? Não me arrisco a viatura. Quem são estes morcoenhos? Há uns mouros, com certeza absoluta. Adeus, oh, vai-te embora. Faça o favor de entrar. Que bela casa. É, não é? Uma casa com óleo. Que serve para entrar ou ocasionalmente para sair. Depende da posição em que se constrói a casa, não é? Esta parte vai dar
à zona do resto da casa, que vai até ali ao... Aqui temos a... Isto é tudo em tipo duplex, não é? Triplex. Uma carpete em puralã. E chamava a vossa atenção para esta secretária, que é estilo Queenane. Isto pelo barulho, vê-se logo. Tem alguns 300 anos, não é? Que fui eu que mandei fazer quando vim para cá por causa das medidas, não é? Tinha de encaixar aqui. Este bocado serve para aquilo que a gente em arquitetura chama o convívio volante. Portanto, se estiver a chegar uma pessoa daqui, outra dali, encontram-se com estas duas e convive-se em estrela. Isto foi o Benedict! São os sensores. São os sensores. Isto é material antigo, de maneira que o Bendix cola e o alarme. Quer-se dizer, o meu amigo, além de ter aqui o Sr. Lousada como assessor, também é um cliente da Sobrila. Há muitos anos, então. Eu, em Bendix, sou capaz de ter uma garrafeira, não é, amigo? E agora pior. Pior porque, com esta história do nosso negócio, tenho tido muitos problemas no Benfica. Ah, sim. Muita agressão, muito buzinão. Mas quem, Sr. Santos? Quem? Quem? As claques? As claques? As claques? As claques? Grupos extremistas? Grupos extremistas? A direção? A direção? E o Eusébio? Não, o Eusébio. Ah, sim? O nosso Eusébio. O próprio Eusébio. O Eusébio. Sim. É, não foi teu, não. Então, assim que sou... Irene! Viva! Viva! É bem moderna. Ainda não está bem a meu gosto. Ainda tenho de mudar as sanefas e comprar umas passadeiras, porque isto... Limpar este chão todo sozinha? Eu queria saber onde é que é a casa de banho. A casa de banho? Sim. É ali. Ah, obrigada. Eu não sei se é papel higiênico. Deseja alguma coisa, senhora dona Pinto? Pidwell! Deseja uma sundae? Não, muito obrigada. Uma bananinha, talvez. Oh, dona Silvia, então o que é que se passa? Eu não sei. Ali é a cozinha. É muito bela. Não é a casa de banho? Ok, então, oh Santos, então, a casa de banho. Quer dizer, a casa de banho era ali. Só que a gente resolveu modificá-la e fazer uma cozinha só para visitas. E onde é que é agora a casa de banho? Agora, a casa de banho quer dizer, o arquiteto e eu estamos à procura de sítio para fazer uma. Mas em princípio vai ser nos arredores. Dispur, por exemplo, está mal construída, está sobre um cemitério índio. É verdade. O próprio edifício, há aqui um... Falta qualquer coisa. Se fosse, por exemplo, se fosse comigo. Já descontaste? É que é que eu podia. O meu pai ainda está ocupado em tentar ofuscar o teu, que até levou o Lousada a isto. Que mau gosto. E a tua mãe? Ela sabe que ia ficar este fim de semana? Não. Disse-lhe que ia passar o fim de semana acima.
Mas o que mais me preocupa é a tua mãe. Não te preocupes. Minha mãe, desde que soube que ia passar o fim de semana convosco, anda de tal forma afogada em calmantes, o mais certo é não perceber nada. Sai dos teus braços abertos a todos que morrem devagar. Sai, meu amor inventado, que um dia o teu corpo pode acender. De maneira que temos o Batistuta, temos o Beckham, temos o tal Alexandre, que está agora a rodar no Almada, e temos aí, mas não é por aí. O futuro está na televisão, não é? Satélite, TV cabo, publicidade, a interativa, estética, internet. Internet, rote na mão, estádio global. Se me permite, aqueles dois não são os Flávio Coutinho? Papá, eu vou lá dentro pedir o almoço. Estádio global... Bem, são ou não são os Flávio Coutinho? Olha, pois são. Ainda bem que reparou, só que me obriga a fazer uma confissão muito triste. A minha família está a ser perseguida. Por causa do nosso contrato, tivemos de queimar todas as nossas fotografias. O Conselho do Lousada não foi lousado. Por uma questão de segurança, iluminámos todos os registros fotográficos. Iluminámos os registros com projetores muito fortes, até eles queimarem. E depois pegámos nas molduras... E recortámos estas fotografias, que é um casal, enfim, à nossa altura. À altura do nosso perfil socioecológico. Oh, Sr. Santos. Sim. É para apontar os pedidos. Olha que menino. Então, o que é que temos para hoje? Ora, hoje temos frango no churrasco. Frango no churrasco. E mais? Portanto, há com piripiri e sem piripiri. Por isso é que eu lhe digo, meu amigo, ficamos a ver o jogo na bancada central, que eu não estou para aturar os fanáticos da Tribuna Vista. Por falar em fanáticos, eu e a Vera queríamos dizer uma coisa. Queríamos dizer que... Vera? Eu? Ah, pois... É que, desde que nós nos conhecemos, sentimos que... Portanto, estamos a pensar em... É, partilhar. Eu até estive cá este fim de semana. Não foi, Vera? Exato. E por acaso vocês... Queríamos saber se vocês não... Não, eu quero que saibam que... Que isto é a sério. É sério. E o pai sabe que eu nem sou destas coisas e, portanto, tomei uma decisão. Está bem. Pronto, uma decisão. Bem, estou a falar de quê? Parabéns! Eu já tinha dito à Vera lá em cima que vocês foram feitos um para o outro. Parabéns. Então, mas não era a Cristina? Eu? Tu nem estiveste cá no fim de semana? Não. Tu foste a Sesimbra. A Sesimbra? O que é que ela foi fazer a Sesimbra? Mas isto é um milagre. Isso é bom. O André... Mas não era depois dos 30 que tu... Obrigada. Obrigada, Lousada. Então e o pai? O que é que o pai acha? Acho muito bem. Vamos fazer o quê? Os meus meninos vão casar? Peço desculpa de não ter estado presente no processo do vosso crescimento. Mas eu sou um grande empresário. E então tenho passado a maior parte do meu tempo no aeroporto. Isto agora, o que é preciso é a gente pensar na festa do noivado. Se me permite, gostava de selar este momento com mais meio franguinho, acrescido de um brinde. Vai. Filho, nossa. Bora, gente.
Irmão. Irmão. Para a cidade, só para ver dançar. Passar a eliminatória seguinte da Taça de Portugal. Cerca de 35 mil espectadores no anfiteatro do Estádio do Benfica. A bola tocada aqui para o lado esquerdo, para a esquerdinha. Recebeu a bola, tentou tocar na frente. A bola que vai ser buscada. A bola passa o travessão da baliza. Vai, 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 João Pinto, vai, vai, vai. Isso é bom para o apoio. Fora de jogo. Está na frente. Fora de jogo. Foi ali. Foi entrada ali do lado esquerdo. Aqui no Estádio da Luz, temos o Benfica a vencer para usar o Futebol Clube do Porto neste momento de balneários para provavelmente mais bom futebol dentro de alguns minutos. Até já. Sim, rádio táxis. Era um táxi para o Franganário. Na Terrugem. Sim, é dos pais do meu namorado, Rodrigo. Não está a correr bem. Mas você podia me ter dito, cara. É benfiquista. Pronto, o que é que isso vai me dar alguma coisa? Eu, benfiquista? Não. Não, eu vibrei com um bom futebol. Eu gosto de ver um jogo bem atrasado e com garra. E pronto, por isso é que eu vibro com os gols do Benfica. Mas quem me tira um gol do nosso Porto? Ai, eu... Oh, campeão, pá. Tanto tempo não te vi. Ainda bem que apareceste, pá. Aparece mais vezes, pá. Ah. Bom, e bem-vindos à segunda parte deste espetáculo. Enfim, um gelado, um intervalo, um momento de contração. E espera-se mais grandes 45 minutos de futebol aqui neste relvado bonito do Estádio da Luz. Estas gêmeas. É, o que tinha está no estádio. Também é o ver o Benfica a deitar os balcões. Patrão, está para ali. Obrigada. Galinhas destas é que não há aqui. Parece-me que o Porto vai fazer uma substituição. E tenho a impressão que é. Terra que já deu Mário Coluna, terra que já deu a Pantera. É o Catana. O Catana. O Catana. O Catana. Não pode ser o Catana. Pode ser, sim, senhor, e acho muito bem. O reforço da equipa do Futebol Clube do Porto. Traz a camisa número 27, grande expectativa aqui no Estádio da Luz, principalmente para os adeptos do Porto. E agora vão ver como é que se vai passar. Olha, a pena o Rui Teixeira já está no Real Madrid, senão o Benfica hoje ia ver como é que se joga futebol, homem. Qual o Rui Teixeira? O Zé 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 no Real Madrid. Oh, teve de ser.
A gente não ia rejeitar uma proposta de 600 mil, conta-me. Não vou desistir. Está a brincar. 600 mil. 600 mil contas? Mas eles vieram dos reunidos da Matola. Ah, pois não. Eu é que você só os apanhou antes de mim por uns dias. Você e a Lousada nisto tiveram olho. Olho e rapidez. Mas, homem, o que me parece impossível é como é que o Benfica ainda deixa escapar atletas deste jeito. O homem usava óculos e tinha uma... Então, o que é que tem isso? Digo-lhe mais. Dos dois nem era o melhor. E é por isso que eu e você ainda vamos fazer grandes negócios, homem. Grandes negócios. Olha, olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Agora tentamos fazer... Sandra's job is getting me down. A crazy chicken chasing me all over town. Psycho chicken. Rodrigo? Seu... Seu empregado! Com que então, dono de aviários, hã? Eu realmente acredito em tudo. Espera, deixa-me explicar. Não explicas nada. Eu aposto que nem um frango é teu. Querida, acreditas mais nos teus olhos? Oi, me. He's got a grudge against Frank. He's clacking a lot. Chega de mentiras na nossa relação. Está tudo acabado entre nós. Cristina! Despesa um perigo. Ó, sabe, olha para aqui. Há a catar. Há a cataninha no rico filho. Olha lá. Vai lá. Eu sou jogador. Aquele meu jogador. Fui eu que o trouxe para o Porto. Carlos Santos, grande empresário. Está sujeito. Eu ainda disse. Não vale a traição. Não vale a traição. Mas o caramelo agrediu-me. Você ficou no estado lastimoso. É. Olhe como ficou a sua roupinha. Olhe para isto. É, às vezes, até tenho desgosto de ser do Benfica. Você é portista. O que é que ainda não sabe? Não é por aí, Borges Pinto. Não diga disparado, também. Você, com o talento que tem a trabalhar para o CCT, ganhava rios de dinheiro. Diga-lhe assim. Rios de dinheiro em sentido. Ai, não se enerve. Combina-se bem, para a semana vêm os senhores da nossa casa. A vossa casa? A minha senhora, mas eu nem sequer a conheço. E você, Lousada, você e essa empresa de gorilas, preparem-se. Eu vou-vos pôr um processo. Calma, doutor... calma. Eu sou advogada estagiária. Ah, é advogada, minha senhora? Prenda já esta gente toda. Oh, doutor, continue, mas também, quer dizer, ainda ninguém roubou nada. Lousada, você vai-me explicar o que é que se passa em minha casa. O que é que se passa aqui, por favor? Diga-me. Oh, cavalheiro, mas que algazarra vem a ser esta na minha própria casa? Na sua própria casa? Mas quem é o senhor? Oh, Pedro. Terá calma. O que é que se passa? O que se passa? Deixa a minha casa entregue a este gorila e olha o resultado. A tua casa? Sim. A tua casa não é sua. É. Então... Tecnicamente, não. Mas na prática é, de um ponto de vista de quem pergunta. Exatamente. Por acaso, até pode ser. Porque vem no Código Civil uma figura jurídica... Mas qual figura, qual carapuça? Vocês estão todos doidos? Eu vou chamar a polícia. Pedro. Tem calma. Pedro, calma. Se calhar calma. A culpa se calhar até é minha. Ora, é por aí. Exatamente. Bah, pois,
Sabes, eu podia ter avisado. Pois avisado é. Passou-me. Podias pedir. Quantas vezes é que eu disse este homem para avisar? Só que ele não avisou. Não avisou. Foi muito em cima da hora, okay. Sabes? Em cima da hora, mas em cima da hora o quê, Borges? Do casamento. Eu só soube há bocadinho, e sua mãe? Mas o casamento de quem? Para de quem? Do meu filho, o André. E da Cristina. Vera. Vera. É Vera, ela é Vera. Quer dizer... Vem uma pessoa de tão longe, cansado, a arrastar a carcaça pela terra remolhada, para chegar ao pé de si e convidá-lo para padrinho, e uma amiga, vez de cair nos meus braços, de olhos marejados, lágrimas, arfando, obrigado, obrigado, não. Põe-se com essas coisas, a casa é minha, a casa é minha. Digo-lhe uma coisa, cavalheiro, assim é muito difícil trabalhar. Oh, chefe, mas afinal, a casa é de quem? E você esteja calado agora um bocadinho. Mas para padrinho? É que eu não sabia. Ora, aí está. Se não sabia, tinha ficado calado. Meu caro amigo, eu peço-lhe imensa desculpa. Desta vez passa. Senhoras e senhores, estão em vossa casa. Desejam tomar alguma coisa? Olhe, é uma gasosa. Silvia, uma gasosa. Sim, olha o certo, não está nada sozinha. Pronto, então, vamos lá até cá. Santos. Borges. Que havia de dizer? Enfim, compadres. Foi um bom filme, não foi? Faltou talvez um pouco de ação. Ah, tu és como eu, não gostas de coisas paradas. Rogério Cavaco e Filipe Martins, depois de afastados os rumores de uma relação homossexual, retomaram a carreira na Marinha. Atualmente são cozinheiros numa das fragatas Meco. Na mais pequena. Essa é boa. Essa teve graça. Mas Cristina é hoje gestora de um complexo químico-industrial em Santa Marinha do Zezé. Que fatura anualmente 4,32 milhões de contos. Uau! Já pois, aham. E mantém em segredo um torre de romance com Borges Pinto. Falar em Borges Pinto. Borges Pinto fundou a primeira adega do vinho do Porto no Val do Sado, a Pinto Earls. E é apontado como um dos fortes candidatos a sucessor de Pinto da Costa. Só se for nas eleições de 2036. Agora rimos. Oh, olha a palpita. Por acaso gosto de vir palpites trabalhar. É muito natural. Zé. O que é que achaste ali? Onde? Olha, o, como é. Ah, o Manuel Serrão, como é que ele diz? Puerto! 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 Pois é. Queres dizer comigo a receita para um bom casamento? Uh-huh. Começa tu. Amor. Felicidade. E loucura. Fizemos bem, vamos dizer outra vez. Uh-huh. Amor. Felicidade. E loucura! Eu gostei da Vera. Não foste só tu. Não foste só tu. Principalmente seu aparelho. A Vera é muito bonita, não é? Olha, lá está ele. Lá está ele a comer amendoins. Lousada encontra-se a monte e é procurado pela Interpol devido ao envolvimento no mega processo Maciel Arlindo Connection. Dei do meu sonho uma corda de insónias. Cravei os braços. Olha, a Susana, como é que ela diz? Não é por aí! Não é por aí! Larguei cidades. Elias Catana e Rui Teixeira regressaram a Moçambique para receber a mais alta condecoração do Estado moçambicano, a Cruz do Pau Preto. Até dá vontade de dançar, não é? É um bocado. Agora é o comunicado. Uh-huh. Começa tu. Ah, está bem. Desapareceu. Falta o início. Ah, está bem. Comunicado. Desapareceu de sua residência Irene Pidwell. Na altura vestia quispe cor de cerise. Pede-se a quem tiver informações sobre o seu paradeiro para contactar a família, a PJ ou o Instituto de Defesa do Consumidor. Pois, inventado que um dia que o corpo há de acender. Silvia continua casada com Santos. Então nem choros, nem medo. Sabe uma coisa? Eu acho que seria uma pessoa diferente se conhecesse o Santos. Eu também. Tu também? Eu também. Engraçado. Um personagem muito real, não é? É.
É e não é por isso. Exatamente. Pois. Mas são este tipo de personagens que nos fazem acreditar na vida. Se calhar isso também é um bocado exagerado. É, não é? Uhum. Mas é engraçado que ele, no meio daqueles esquemas todos, acaba por ser muito genuíno e até inocente. Eu acho que nada neste filme é inocente. Tens razão. É, não é? Uhum. Amor que nunca vi, mas sei, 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 sei que nem gritos, é um homem nem pedra, nem facas, nem perfeito. Seca nem ferros, nem ferros, nem farpas, nem farsas, nem forcas, nem cardos, nem dados, nem mal. Vamos ver se isto agora vai animar. Isto agora é o quê? Isto... Ah, é o Rodrigo. Pois é. Aham. Uh-huh. Aham, uh-huh, o quê? Aham. Uh-huh. Ah, pronto. Estamos nas brincadeirinhas do costume, é? Gracinha. Aham. Uh-huh. Pedioço. Aham. Uh-huh. Ela se te cai o dentinho. Aham. Uh-huh. Estás aí com inveja. Aham. Uh-huh. Não ter este corpinho agressivo. On the corner at the end of the block,